Que susto! Que susto! Most aki most meg a... Essa folha realmente é diferente. Tá bom. Negócio de coco, né? Uhum. Um pouquinho de macacos. Cabra, me dá essa pedra aí. Bora ele aí, ó. É um banco de camelo, só que é só pensa em água. Você.
Pode ser.